Ei, o noivo tá chegando e tem muita gente dormindo. Hoje em dia tá tudo tão corrido, todo mundo distraído, todo mundo conectado, mas pouca gente com coração unido. Tem gente acendendo luz que não tem óleo pra durar. Tem crente com Bíblia na mão, mas sem vida no altar. A lâmpada apagando, a chama se perdendo, a fé ficando fraca e o mundo te prendendo. Jesus contou a parábola pra gente acordar. O noivo vai chegar na hora que ninguém vai esperar. Cadê o óleo na lâmpada? Cadê o fogo queimando no peito? O noivo tá voltando e só entra quem tá direito. Cadê o óleo na lâmpada? Cadê o coração vigiando? Metade tá dormindo e a outra tá esperando. Hoje as prudentes estão firmes, segurando a fé com força, mas as nécias tão vazias porque vivem na pior escolha. Muita gente brincando de igreja, muita gente brincando de crente, vivendo na aparência, mas sem vida realmente. A porta vai fechar um dia e vai pegar muita gente surpresa, porque estavam acordadas no corpo, mas dormindo dentro da igreja. E ele diz que vem de repente, como um ladrão na madrugada. Quem tiver óleo vai entrar, quem não tiver vai ficar na calçada. Cadê o óleo na lâmpada? Cadê o fogo queimando no peito? O noivo tá voltando e só entra quem tá direito. Cadê o óleo na lâmpada? Cadê o coração vigiando? Metade tá dormindo e a outra tá esperando. Acorda, porque o grito vai se ouvir. Aí vem o noivo, sai ao encontro dele. Se prepara,